A Sara, ela é babá e ela quer saber quanto tempo ela precisa ficar na recuperação, quanto tempo leva a recuperação. Bom, a gente também já operou pacientes, né, que trabalham cuidando de crianças. Depende muito do tamanho dessas crianças. São crianças de colo, são crianças que já andam sozinhas, são crianças maiores, porque isso tudo vai interferir em quanto tempo a gente consegue te liberar. Então, né, precisa ter mais detalhes de como você exerce a profissão para a gente ver o que a gente consegue liberar. Mas geralmente de 15 dias a um mês é possível, mas precisa de maiores detalhes. Se fica com a criança muito tempo no colo, né? Se tem que abaixar e levantar toda hora para ficar. Você precisa cozinhar para essas crianças, se leva para a escola dirigindo, então a gente precisa de mais informações. São muitos detalhes mesmo. A Ju Santos disse que por conta da amamentação, um seio fica maior que o outro. Ela gostaria de saber se pode colocar silicone. Com certeza. Inclusive, um dos tratamentos para assimetria, que é a diferença entre uma mama e outra, é a prótese de silicone. Primeiramente, a gente precisa deixar bem claro que toda mulher tem um seio maior que o outro. Algumas mais visíveis, outras menos visíveis. Se o caso dela for um pouco mais visível, a gente pode colocar próteses de tamanhos diferentes para equilibrar esse tamanho. Então, o tratamento, inclusive, seria a prótese de silicone. A Evi perguntou se o sutiã cirúrgico precisa ser um número menor. Não, não precisa ser menor. O que eu explico para as pacientes? O que vai definir o tamanho do sutiã é a circunferência do tórax dela. Essa circunferência do tórax não vai mudar. O sutiã, ele tem um espaço próprio para encaixe da prótese de silicone. E lembrando que nos primeiros dias vai estar até um pouco inchado. Então a tendência é usar até um tamanho um pouco maior primeiro e depois ir reduzindo. E pelo contrário, não precisa ser um sutiã muito apertado e justo, porque ele acaba machucando, apertando a pele. Você precisa sentir que ele está firme, mas sem estar machucando, fazendo marcas na pele. A Carolina disse que gosta de fazer academia. Ela gostaria de saber por quanto tempo ela não poderá treinar. Bom, uma vantagem da técnica que a gente coloca acima do músculo é justamente conseguir voltar aos treinos um pouco mais rápido. Quando você coloca embaixo do músculo e mexe no músculo, a recuperação demora um pouco mais, dói um pouco mais, então precisa afastar mais tempo do treino. Dito isso, a gente libera mais ou menos com 2 semanas exercício de membro inferior, coisas que têm muito impacto, bicicleta, esteira, coisas mais leves. Membro superior, a gente começa a liberar alguns alongamentos por volta de 30 dias e depois começar a pegar peso progressivamente. Uma pessoa que não mandou o nome, quanto tempo dura a cirurgia? Bom, a cirurgia é muito rápida. Como a gente utiliza a técnica de fazer com anestesia sob sedação e anestesia local, né, isso vai depender do tempo cirúrgico de cada cirurgião, mas a gente sempre fala entre 30 e 40 minutos. É tão prático que do momento que você agendou a cirurgia e você vem para a clínica operar, você passa na recepção, faz o seu check-in, sobe para o centro cirúrgico, opera, vai para a recuperação e vai de alta para casa, tudo dura cerca de 4 horas. Então é bem rápido, não precisa ficar muito tempo aqui internado, tomando medicação, é tudo bem prático. A Su Souza pediu para falar sobre o sutiã interno. Bom, o sutiã interno é um nome, né, um termo que ganhou força agora recentemente, que nada mais são que pontos de reforço para tentar sustentar um pouco mais essa mama. Porque diferente do que muita gente acha que a prótese levanta a mama, na verdade ela traz um pouco de peso para a mama. Então, para ajudar a sustentar esse peso, a gente utiliza essa técnica, esse termo sutiã interno, que são pontos de reforço que a gente faz para ajudar a segurar o peso dessa mama. Mas isso também vai perdendo a força com o tempo e nada substitui o uso do sutiã mesmo externo para ajudar a segurar e durar mais tempo esse resultado. A Aline perguntou quais alimentos não podem ser ingeridos no pós-operatório. Bom, o que eu sempre oriento, tem alguns alimentos que a gente sabe que não faz bem para a cicatrização, mas eu não costumo proibir nenhum deles. O que eu explico? A gente sabe que às vezes camarão, carne de porco, comida muito gordurosa, fritura, não vai favorecer a cicatrização. Mas eu duvido que a paciente vá comer isso todos os dias do pós-operatório. Óbvio que um dia ali você quer comer um pouquinho, não tem problemas. E sempre tomar cuidado com comidas que você não sabe a procedência, comer na rua, mais por parte de passar mal do estômago do que de atrapalhar a evolução em si. Porque você imagina, você está recém-operada, é o momento que você está ali curtindo o seu momento e está ali, né, vomitando, passando mal. Sim.